Pra que saber, pra que saber, pra que. O bruxismo é dito pela literatura mais atual como a manifestação de uma alteração clínica que está acontecendo naquele indivíduo que está sofrendo do mal. O tratamento só vai se obter um sucesso se for identificado o fator causal. O rangimento de dentes na infância, assim como na fase adulta, não é normal. É frequente, é muito fácil de ser observado, especialmente em crianças, por uma série de fatores que podem estar acontecendo com a saúde dessa criança. Mas eu insisto, ele é frequentemente observado, mas não é normal. Existem mais de 49 fatores descritos para desenvolvimento do bruxismo. Um dos fatores pode ser o emocional, mas é inadequado querer atribuir todo tipo de bruxismo ao aspecto emocional. Isso não é verdade. Todas as vezes que um paciente identificar que ele está com a musculatura da face, especialmente nessa região, dolorida, ao toque, ou perceber que algum de seus dentes, especialmente os dentes anteriores, estão sofrendo um desgaste da sua borda, ele deve procurar o seu cirurgião dentista para orientação e tratamento. Pra que saber, pra que, pra que saber, pra que saber,